Tu mesta? Sai daqui, tô bando. Pega tá no meu dedo, tá bem. É uma Toyota. É tomou uma lá em casa, tomou duas lá, a gente pagou. Isso aqui é tudo. Aqui tem a minha, amigo. Ó, vamos deitar. E uma que lá que tá deitar. E ela vai aproximar aí, que vai ficar depois. Eu vou me lascar por quê? Eu também. O senhor pede a Deus, o senhor vai nos dar essa cachaça. Eu queria ver o... Manda um abraço aqui. Por mim, não. A turma das maconhadas. Vai. Filma aí, vai. Fica a cabeça, não fica a cabeça baixa. Eu falei que ele ia arrumar um casamento. Olha, o pescador ali, é pra senhor, né? Gidasso, não quer não, é Gidasso? Vem, eu vou tomar um. Vem, Bessa, Antônio. Gidasso, não, depois. Vem, Gidasso, depois. Gidasso, calma aí, calma aí, depois mostra. Esse aqui? Não, não, a minha. Não, eu tô lá. Será que minhas vistas estão boas aqui? É coisa boa? É, vou chamar, não, pra tirar o lápis. É os pingus apaixonados. Mostra ele agora aí. Não, eu só depois. Eu já vi o braço dela passando ali. O braço eu conheci. Não tem perigo, não. Esse copo de gravar, né? É. Aí, vai, tá pega aí. Ela aqui, ela tirou de ali, mas ela viu. Ela tirou de ali. Duas ali, que eu não quero sempre passando ali. E o bicho é bonito, viu, moço? É, os homens apaixonados. É bonito, é? Apaixonado. Vira a rua direita, toma vontade de novo, volta, e dá outra volta de novo, e volta, e fica no mesmo lugar. Lasqueira. Já não tô aguentando mais, doutor. Ele aguenta aí. Acertou? Ou não? Calma. Você dropa. Você dobra a esquerda e vira a direita. Aí acabou, piada.